私、肩もみ上手ってお父さんに褒められるよ。そうなんだ。無理ちんやつやな。無駄、浸透めっき。どうですか、じいさんや。あ、本当に上手だな。背中越しに得意げが伝わる。どういたしまして。肩もみ。メガネ忘れても小村くんにしてあげられること。いつもしてもらってばっかな。O cabelo, tipo, é tão pegando pesado nesse cabelo, hoje não para de ter cenas que destacam o cabelo mexendo. いつもしてもらってばっかなんだ。Muito bonitinha a cena. Isso é aquele anime bem pra relaxar mesmo, com cenas bonitinhas.Ah, esse negócio parece que, a mão, que o braço dele tá quebrado, mas a gente faz isso. Tipo, eu fazia na época da escola, ficava com o braço assim mesmo. Parece real, mas acontece mesmo. É meio esquisito. Olha os olhos. Olha lá. Aproveitando. Pra ficar averiguando, ele tá de óculos, inclusive consegue enxergar bem. Tô aproveitando pra olhar ele mais de perto.Olha só, ficou parado só olhando ele dormir. Ah, que cena bonitinha. Os dois estão doidos um pelo outro. E é bem legal quando ele tá demonstrando isso, porque geralmente, muitas histórias, às vezes só demonstra do cara. Tipo, o cara demonstra muito que gosta dela e tal, o protagonista tá louco por ela desde o começo. Mas ela a gente tá vendo gradualmente. Ela não era louca por ele desde o começo, óbvio. Mas ela tá gradualmente se interessando mais por ele. Ele tá vendo cada vez mais isso, ela tá ficando bem, no caso, incisiva até em alguns sentidos.Ela tá como se fosse um boneco lá, que não fosse acordar. Agora que ela notou. Olha só! Ainda fala. Eu gosto da sinceridade dela. Terrível. É muito bonitinha essa cena final.